Salve, salve, rapazes e beleza, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E mano, no vídeo de hoje aí, velho, eu não sei se eu posso dizer se eu tive sorte, se eu tive azar também. Mano, tô com sono da porra aqui, mano, primeiramente. É, o CF era pra ter atualizado aí, mano, 3 horas da manhã, eles tiveram alguns problemas lá, teve algumas pessoas que não estavam conectando, e isso se estendeu, mano, até 10 para 7 da manhã, mano. Eu tava lá 6 horas no Discord lá da Z8. E aí, eu peguei até falei pros caras lá que eu tava conversando que ia ficar até 6h10 mais ou menos. Antes eu tava no TS do clã lá trocando ideia com a rapaziadinha lá. E aí, mano, eu acordei, era 7h30 pra poder levar minha esposa no trabalho, tá ligado? Com um sono da porra, mano. Olha a minha cara, tá ligado? Nossa, velho. E aí eu peguei e fui roletar lá rapidão, né, mano? Então, o que que eu fiz de estratégia aí, né, mano? Eu comprei umas caixas aleatórias aí, que tá na promoção essas caixas. É, tá tendo um evento lá, tchau, tchau, caixas do CFAO. E aí eu peguei caixas dessa Sterling Silver Tape, mano. E tá muito barato, porque com 2.000 de ZP, você pega 10 caixinhas da Sterling, mano. Aí roletei ali, não ganhei e tal, né? E aí comprei aí 10 caixinhas da caixa rubra. Então qual que é a pegada aí, mano? Tá vendo ali que a barrinha de rodada bônus ela tá aumentando, né, mano? Então qual que era a minha ideia? De pelo menos ter umas duas chances de rodar na rodada bônus lá na caixa da Escarlate, né, mano? Escarlate. Aí rodei a última caixinha rubra aí. Agora dá uma ligada na caixa da Escarlate lá, ó. GG na primeira caixa, né, mano? Mas eu queria Sheitec. Continuei roletando, dá uma ligada. Puta, quando deu que ganhei segundo item, achei que era Sheitec e estouro. Eu falei, caralho, outra arma, já tava puto já, mano. Aí dá uma ligada. Achei que era Sheitec, mas veio a terceira, mano. A terceira M240B Escarlate. Tem nego que falava M24OB. OB mesmo ovo. Aí, mano, ganhei essas três arminhas aí, mano. E, mano, o que vocês têm a dizer sobre isso? Comenta aí embaixo aí no vídeo aí, mano, o que vocês têm a dizer. Se foi sorte, se foi azar. Tem nego que gosta pra caramba dessa arma. É uma arma boa, mano, arma boa. Eu jogo com cada um por si com ela aí, um modo HS às vezes aí, ela dá bala, mano. É boazinha. Quase não tem recoil. Mano, mas eu queria Sheitec aí, né, mano? Mas não veio. Infelizmente, não tem como a gente escolher a arma que quer ganhar, né, mano? Então, o sistema é isso: é bem capaz de eu roletar mais caixas dessa arma e ganhar mais dessa M240B Escarlate aí do que a Sheitec ou a Python, que é uma pistolinha que também tem na caixa, né, mano? Então, mano, foi isso aí: ganhei rapidão aí essas armas, né, mano? Não me lembro ali com quantas caixas foi. Ganhei na primeira, depois roletei uma caixa, ganhei na terceira. Roletei mais quatro caixas e ganhei a terceira arma, mano. Mano, olha só, o que que você tem a falar sobre isso, rapaziada? Aí eu mandei um salve aí pra rapaziada aí, pro New Hard, pro Leozinho, pro SR e pro Kevin Star, alguma coisa assim. Kevin 5NNTA, ponto G, alguma coisa assim. E aí, mano, ganhei essas arminhas aí. E eu em busca da Sheitec aí. E aproveitando aqui, mano, antes que eu esqueça aí, se você tá precisando de ZP, entre em contato com o Zé Louco Gamer pelo TS ou pelo WhatsApp. Ele tá vendendo o mesmo preço da Z8 aí, né, mano? O mesmo valor da Z8. E a diferença é que comprando com o Zé, mano, o ZPzinho cai na hora, mano. Olha lá, o meu nick lá 3 vezes seguida lá. Beleza, mano? O vídeo é esse aí. Vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aí, beleza? Se você não é inscrito, inscreva-se. Demorou? Aí eu roletei as caixas grátis aí, mano, mas não veio nada, beleza? E aí, mano, o próximo videozinho aí, tô pensando em trazer do meu baú aí completo aí. O que que vocês acham, hein? O que que vocês me dizem? Beleza? Mas é isso, mano, eu vou ficando por aqui. Valeu e falou!